foi, Fabinho? O que tá acontecendo? Rapaz, eu tô mal, velho. Eu tô muito mal. Eu falei pro você não ir lá comer aquele cacetinho que tava vencido, você não escutou, mano, lembra, né, Paulinho? Aquele pão de queijo, verdade, mano, me deu uma dor no estômago. Rapaz, você não tem nenhum remédio, não? Nenhuma, sei lá. O que vocês têm aí? Vendendo pra rato? Qualquer coisa. Vendendo pra rato? Rapaz, eu tenho. Eu tenho um remédio muito bom pra você, Fabinho. O que você tem? Você tomar chá de picadura. Ah, eu tomei esse... Não, sai pra lá, rapaz. Sai pra lá. Eu vou pegar minha máquina. Eu tô bravo agora com você. Eu vou lá colher. Ai, ai, ai. Esse cara acha que eu vou ficar tomando... Não, você que tá portando que é remédio que é bom, eu tô falando aí. Daí é ignorante ainda, tá vendo, galera? Não, mas isso daí não é... Tem tudo culpa da tampa, né? E a tampa, como é que tá? Ah, rapaz, eu vendi ela por 500 conto esses dias. Você lembra aquele vídeo do Paraná Oeste lá? Que eu tinha perdido perdi a tampa? Rapaz do céu. Fabinho caía direto nessa da tampa no Paraná Oeste. Mas não tem culpa de ficar... Oi, outra, você ficava pedindo pro Kid, o coitado lá. O Kid não, o cabecinha de guidão. Olha aí a tampa, que o galo vai ter culpa de tampa, rapaz? É porque ele tava com sua tampa. Ah, ele tá com a tampa. Ô, não quer ligar a máquina aqui. Ô, Fabinho, você vai vir de encontro com nós mesmo? Eu vou. Fica o pé nas correias dela, ô, Fabinho, e funciona. Se desce aí, pega um 38 na mão que resolve. Pera, eu vou indo em encontro com vocês. É o encontro dos que não foram, tá ligado? Pera aí, deixa eu ir. Olha lá. É, meu pra quem amigo. Não sabe, galera, nós estamos colhendo algodão pra fazer cachaça. Né? Mentira! Cachaça de algodão. Isso daqui a gente vai fazer o quê, Fabinho? A gente vai fazer uma tampa pra garrafa de cachaça. Ah, tampa. Ah, mas não faz a tampa de algodão. Tá certo, vai colher mas tudo. Mas é, pô. Mas é coisa chique isso daí, rapaz. Você não tá ligado, pô. Made in China. Tá bem. É, eu vou descer aqui, mano, porque esse negócio de tá indo de encontro aí não tá dando certo, não. Não vai ser rolha, não, Fabinho. Vai ser uma bolinha de algodão agora pra tampar as garrafas. Bolinha de algodão? É. Tipo airsoft? Meu amigo, nós estamos falando de pinga, ele tá falando de arma. Meu amigo. Quem pica a bala é eu ou você, rapaz? É eu. Você tá roubando meu lugar ou vou ir te pegar agora? Véio, eu quero fazer uma pergunta agora aqui no vídeo, velho, que vai deixar todo mundo louco, né? O quê? Quem lembra do Sargento Pimenta aí? Coloca a hashtag eu lembro. Rapaz, começou a ventar aqui, hein? Eu tô vendo. Percebi. Você não vai ver a Mary soprando lá. Tá não é que tá ventando, é que acabou de parar de chover, né? Mas aí a chuva tá molhada? Não, rapaz, o pior é que tá seca, tá parecendo gelo. Não, eu vou falar pra você, você não sabe o que aconteceu hoje aqui em casa? O quê? Vocês estão ligados aqui, né? Quando que chove aqui em casa? Não, na verdade, quando que aparece uma nuvem no céu, ou um gato mija no poste e fica sem luz, né? Uhum. Não, e aí você ficou sem luz. Beijo de lei. Não, não, mas Renan, você viu o vídeo que eu te mandei? Aham. Uhum. Rapaz, agora eu tenho um gerador, velho. Eu não tô acreditando. Eu vou chorar. Mas aquele lá faz um barulho do caboclo. Não, mas sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar lá na oficina, vou puxar uma extensão pro meu quarto, filho. Você acha que eu vou deixar aqui dentro? Mas nem ferrando. É gerador a diesel, Fabinho? É a gasolina, rapaz. Olha o dois tempos. Nossa, mas aí vai gastar a gasolina violenta, rapaz. Agora, se não tiver vídeo no canal, é desculpa, porque vai ter gerador, né? Não, mas será que aguenta o gerador de 200 watts no PC? Aguenta, né? Ele gera 110? 220, rapaz. 220? É. Aí dá pra você ligar o PCzão em 220. Mas o meu PC é aqui no Rio Grande do Sul é só 220, não tem 110. Oxe, por que não tem? Sei lá, no Paraná é 110, 220, aqui é só 220. What? Mas você sabia que a energia 220 é mais barata, né? É, não sei, aqui em casa tem trifásica também. É mais barata, Fabinho, porque a 110 ela não é contínua que nem a 220. Você pode perceber que a 220, quando geralmente a pessoa rela nela, fica grudada. A 110 não, a 110 ela joga longe. E a tampa? Rapaz, a tampa eu vendi por 10 conto ontem. 3 reais, né? Tá ligado, 3 reais. Não, mas aí é muito barato. Quanto? Ah, a tampa do Fabinho, né? Tem que vender por 500 conto. Não, 3 reais. Não. Promoção. Não, que promoção. Promoção do dia dos quê? Das mulheres? Ah, tá. Do seu dia, já passou. Né? Agora nós estamos fazendo promoção de Páscoa. 2 ovos por 3 reais. Na verdade, tem 6. Não, tem 5, porque o do Paulinho não conta. Ah, é? Ah. Como que é quando que o cara só tem um? Como é que fala? É rancoio? Não, não é. Tem outro nome, pô. Tem, aqui na minha cidade não fala isso, pô. É rampoio? Não, não. Com que rampoio? O que, pô? É rancoio, mano. Rancoio. Não é rampoio, pô, não. Né? É mistura de ram com repolho, não, pô. Agora esqueci o nome. Quando é que o cara só tem uma bolita? Como que é o nome, doido?
É, aqui na minha cidade fala esse, pô. É, estéreo, é não é? Não é capado, não. É outro nome. É capado que ele fala? Capado? Eu não lembro. Você é capado. Capado o quê, velho? Castrado. Que castrado, mano? Castrado não, mano. Castrado é quando é algum bicho animal que você manda no veterinário pra ser castrado. A culpa é dos ovos. É, a culpa é tudo do Paulinho. Ô, Paulinho, na Páscoa eu vou querer um... Não, eu não vou querer ovo na Páscoa. Fabinho, não, na Páscoa eu vou te dar dois ovos bem grandes. Tá bom, não pode ser pequeno, não sou chato não. Não é chato não? Mas não. Rapaz, se der com chato, tem que estar fodido. Falou, Renan, tchau pra você, eu vou colher minha granola aqui. Granola. Algodão. Mora é algodão pra fazer pinga, agora é granola. Não, é depois que eu falo que ele tá louco, ninguém acredita, né? Daqui a pouco ele louco. Fala que eu é não cana tô louco. Fofa. Eu não tô louco, você quer brigar comigo? Vamos. Não, ele até apareceu bravo agora, né? Ah, bravo nada, o Fabinho é olá, daquele é pessoa deixa granola. Deixa eu falar pra você, eu comecei a gravar bike vlog, rapaz. Ih, já mal começa a gravar, já quebra a bicicleta. É, isso eu não. Percebi isso mesmo. Não isso não, que isso joga, isso dá mano, azar. Mano, você já percebeu uma coisa? Quando o Fabinho começou a gravar com o carro dele, ele acabou com a roda do carro. É verdade. Ele começou a gravar a... De bike, acabou com a bike dele. E a moto? A moto tá inteira ainda? Porque você gravou com ela. Ela tá com o aro quebrado. Ah lá! Nossa! Ai, nossa. Mas eu não tenho culpa se as coisas estragam comigo. Mano, é muito azar, ó. Primeiro o carro, depois a bicicleta, depois a moto. Mas daqui esse joga na minha cara. Vamos pôr na caneta aqui. Tudo, okay. Ele gravou o primeiro vídeo com a moto é mentira, do carro galera, e é mentira. Já deu ele ruim. Tá, ele tá falando isso só pra me deixar triste. Não, né? Ó. Depois é eu que sou na vai, é eu não, que estrago as coisas. Peraí, deixa eu me desinscrever do canal do Renan aqui. Ah, tô brincando. Ah, olha aí, olha que desumilde. Desumildade tá lá menos, no teto. Menos um inscrito, Renan. Menos um inscrito. Alô, que mas não é muita coincidência não, Paulinho. Você não, marca? Só sei que, galera, então... final do ano nós vamos fazer o especial de 100k do Renan. Eu vou lá pro Uraí. Bom, Renan, eu vou ir pra Uraí só se teu canal chegar 100k, senão eu não vou. Ih, rapaz, então vai ser meio então... difícil, hein? Mentira, os inscritos estão sendo obrigados a se inscrever. Não, tô brincando. Ô, mas, ô, Renan, eu vou na tua casa, sim. Eu tenho que comer um lanche com você. Ai, delícia. Não, nós comemos um pão meio cruzinho, rapaz. Nossa! Eu lembro até hoje, Renan. Que eu compro até hoje gostoso. De lá. Vai falar, o Neco não gostou. Não, gostou, rapaz. Eu compro até hoje lá. Quando eu tô com fome, eu bato um fio pra lá e... Ô, vai falar que não é gostoso aquele X lá. É bom pra caramba. Rapaz, galera, quem gosta de X, coloca aí hashtag X. Né? Vamos encher de hashtag. Não, mas não é o X-Tube, não, tá? É, é. O... Não, não é o X-Vídeo, não. X-Salada, tá, gente? É X-Salada, gente. É. Eu já penso besteira lá. Não, esses caras têm a mente poluída que nem o Fabinho da vida. Ô, rapaz. Você quer brigar comigo de novo? Ô, eu. Preferencial é minha. Cadê a carteira? Virginia, é minha. Preferencial. Não pode falar besteira, esqueci. Mas beleza. Eu sei que você ia falar, hein? Exato. Aquela coisa, aquela pomba, né? O nome daquela pomba, isso mesmo. Não, mas a pomba, mas tem várias pombas. Tem a pomba grande, tem a pomba penuja, tem a pomba descabelada. Tem a pomba rola. É, também. Essa que eu ia falar. Tem muitas por aí. Ô, cara, eu vou falar uma coisa pra você. O quê? Dizer que eu ia falar. Meu amigo do céu. Eu só falo uma coisa, eu não falo nada. Eu só observo. Eu vou começar. Hã? É. Ô, alguém tá entendendo o que o Fabinho tá falando? Gente, o Fabinho quer fazer cachaça de algodão. Galera, essa vaga, vocês estão muito lerdos, vocês não sabem colher. Ô, Fabinho, você tá muito apressado. Você fica quieto aí que só descer daqui, rapaz. Eu vou te erguer, rapaz. Ô, na vaia. Vai acabar com a máquina nova aí, mano. Eita, ninguém viu. Aí, o Fabinho fica fazendo as coisas erradas, galera. Olha aí, mano. Ele é tão na vaia que o bicho chega a conhecer. Cara, até desliguei minha máquina aqui, já tá bom. Vamos descarregar isso aqui em cima de uma casa? Em cima da casa? Você tá louco? Sei lá, vamos mostrar algum lugar pra descarregar, porque amanhã, Renan. Se a galera deixar, sei lá, 3 mil likes nesse vídeo, amanhã não vai voltar a recolher. Será? Ai, mas Crazy, eu não vou deixar like. Aí ele chora. Eu fico muito triste que não deixa like. Aí o Crazy vai chorar. O Fabinho chora como ele, igual um bebê.
É, mas é o Chaves, não é o bebê. Ah, é. Meu amigo do céu. Puta, falou pra sua mãe, Crazy. Deixa eu ir lá no... Tá, vamos ver se eu vou te espelhar aqui, ó, aqui mesmo. Nessa casinha. Vai ser aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou colocar aqui na caixa d'água. Deve estar cheio de dengue aqui, rapaz. Deixa eu ver como é que faz pra descarregar isso aqui, que eu nunca mexi nesse negócio aqui. É Alt F4 e Enter. Y. Eu vou fazer isso, calma aí. Alt F4 e Enter, Renan. Mano, o Fabinho vai despejar mesmo no meio da solta, velho. Não, pô, vou colocar naquela casinha. Ah, então vamos se dizer meio que tá feito aqui. Vai pra lá, entra na casinha. Que deve ser louco. Vai lá, olha. Olha, o Crazy é muito motorista, galera. Olha. Ela, eu quero aê, ver. Aê, dobrei aí, ó. Acho gostou, que Renan? O que você tá fazendo, rapaz? Ô, Fabinho, socou o negócio ainda. Hã? Ué? O que o Fabinho fez, mano? O Fabinho meteu o algodão dentro da casinha do mitório do vizinho aqui, ó. Pô, mas aqui tem uma caixa... Ah, não, uma casinha de cachorro. Caramba, o que é isso aqui? Mano. É tipo um correio, parece. Paulinho está invisível. Meu Deus do céu, física pra quem? Meu amigo do céu, o Fabinho tá bêbado, hein, galera? Ô, velho, olha lá, velho, sobrou só o tufinho do cabelo do Fabinho. Ô, Renan, dá pra entrar. Cara, tem coisa aqui, ó. Tem energia solar, tem Sky Gato. Ó, nossa. Cadê o gato amarrado na pena, Fabinho? Eu não achei. Olha, ó, tá o Neco, tá aí, ó. Meu amor. Acabou de chegar. Coisa fofa. O que vocês estão fazendo aí na casa do vizinho, hein? Nós tá saltando a casa do Neco aqui, ó. Fala pro Neco, eu mandei um beijo pra ele. Ó, BMW aqui, ó. BMW aqui, rapaz, BMW. Vamos analisar essa casa, Fabinho. A noite nós vem e assalta. Aham, vamos assaltar. O outro quer assaltar a casa do vizinho. Ô, mas não dá pra entrar na casa aqui, não? Acho que não, pô. Mas se não é comprar ela? Vai comprar como? Com dólares? Quer ver, ó, comprar. De dólares, rapaz. Comprei. Dá pra entrar agora? Abre de porta. Não abriu. Abre de porta, tá certo. Pera, vamos tentar. Não, mas por que que tem... Aqui tá cheio de leite, mas não dá pra entrar na casa. Mas não dá pra entrar na casa, não é nossa, né, ô? Até agora que eu vi que o Renan tem personagem de mulher, aqui, velho. Ô, coisa fofa, me dá um beijo. Aqui, não dou. Me dá um beijo. Porta não, aqui. Não quero. Você tá muito linda hoje. Sabe o que eu vou fazer agora? O quê? Escuta. O que vai fazer? O carro acabou de passar com som aqui na rodovia. Mas o Renan é retardado, velho. Ô, rapaziadinha, esse aqui foi mais um vídeo aqui pro seu... É, pro nosso e pro deles, Crazy Gamer. E galera, valeu a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final. O canal do Renan vai estar na descrição desse granola aqui também. Esse aqui é o Paulinho, o louco. Paulinho, o louco. Bota pro alto isso daí, rapaz. Ô, Fabinho. Fala, Paulinho. Você acredita que depois que você começou a chamar de Paulinho, o louco, velho, eu fui lá e mudei o nome do meu Instagram pra isso? Eu acredito. E você, se acredita? Você acredita? Eu não acredito, não. Mas isso daí, galera. Vamos ficando por aqui com mais um vídeo. Tamo junto, Fabinho, Paulinho. Falou, um abração. Fui!